primeiro ano e aí tudo certinho com vocês. Olha só, na nossa aula anterior, nós conversamos um pouco sobre a questão de saúde, né, dos cuidados que devemos ter com a saúde. E dentre os cuidados ficou dormir pelo menos 8 horas por noite, alimentar-se bem e também fazer exercícios físicos. Hoje eu estou trazendo também para vocês um outro cuidado importante para mantermos nossa saúde em dia, que é as vacinas. Tá? Geralmente quando vocês nascem, recebem ainda na maternidade, no hospital, uma caderneta. E essa caderneta, ela registra as vacinas que vocês têm que tomar durante a vida de vocês. Então, nela tem as vacinas que vocês só tomam uma vez na vida e outras que vocês precisam tomar o reforço, ou seja, tomou uma, daqui a algum tempo tem que tomar ela de novo para poder reforçar aquela vacina e vocês ficarem imunes, ficarem prevenidos de pegar algumas doenças, tá certo? Então é muito importante. Então o que é que eu quero que vocês façam? Que vocês vejam aí com a família o cartão de vacina de vocês. Olha bem ele, vê que vacinas eles estão mostrando no cartão, quando vocês tomaram, qual é que vocês tomaram uma dose só, quando vocês tomaram mais de uma dose ou que tomaram reforço, tá? Observa bem aí esse cartão. Quando vocês fizerem tudo isso, aí vocês vão poder pegar o livro de ciências que vão poder responder as perguntas que tem aqui. Aqui diz assim, que qual foi a primeira vacina que você tomou? Então descobre aí, lá no teu cartão, qual foi a vacina que você tomou e registre aqui. A outra pergunta, qual foi a última vacina que você tomou? Qual é o nome dela? Que vacina foi essa? Pesquisa lá no teu cartão e coloca aqui. E a última é, suas vacinas estão em dia? Todas as vacinas que vocês têm que tomar, vocês já tomaram até o momento? Tem alguma que ficou pendente, ou seja, que vocês ainda não tomaram? Confere lá, porque é importante o cartão de vacina estar atualizado. Olha só esse, como está bem preenchido. Por quê? Porque ele está atualizado. Ó, todas as vacinas em dia, todas as doses, todos os reforços. Então, tudo isso é registrado aqui, com a data que vocês tomaram também, que é outra coisa importante, tá bom? Então, consulta aí o teu cartão de vacina, faz essas descobertas e preenche a atividade, tá? Um beijão, tchau, tchau!